Ligar. Olha, então vamos lá, vamos iniciar então. Sejam todos bem-vindos aqui a mais uma aula de hoje, né? Hoje então com a nossa oitava edição aí do nosso programa Segundo o Enem, voltado aí para a parte de matemática. Hoje então vamos resolver quatro questões, né, selecionadas aí da prova de 2013, tá? E hoje vai ser mais voltado para a parte então de álgebra. Tá? Parte mais voltada aí para a parte de áudio. Ok? Então vamos a elas. Deixa eu só. Vamos lá, então vamos começar então a nossa resolução. Bom, então qualquer dúvida depois, que vocês quiserem também, vocês podem estar mandando no chat aqui, ou então publicando lá no nosso servidor do Discord, né? Que está lá nos links abaixo, e também no Instagram. Ok? Então vamos começar? Vamos lá, vamos começar. Questão 1 aí para vocês na tela. Uma indústria tem um reservatório de água com capacidade para 900 metros cúbicos. Quando há necessidade de limpeza do reservatório, toda a água precisa ser escoada. O escoamento da água é feito por 6 ralos e dura 6 horas. Quando o reservatório está cheio, né? Então isso acontece quando o reservatório está cheio. Esta indústria construirá um novo reservatório com capacidade de 500 metros cúbicos, cujo escoamento de água deve ser realizado em 4 horas. Quando o reservatório estiver cheio, então mesmo caso anterior, né, quando ambos estiverem cheios, os ralos utilizados no novo reservatório deverão ser idênticos aos já existentes. A quantidade de ralos do novo reservatório deverá ser igual a A, então, quer saber a quantidade de novos ralos. Né? Então vamos ver aqui, ó. Vamos separar o que nós já temos, tá? Então, no reservatório 1, né, já nos dá a capacidade, 900 metros cúbicos, e já nos dá também a quantidade de ralos, né, que são 6, a quantidade de horas, que são 6, né? E já nos dá também algumas informações para o segundo reservatório. Então, para o segundo reservatório, a capacidade está aqui. É de 500 metros cúbicos, tá? E ele quer que seja feito, para a quantidade de ralos, né, novos, ele quer que seja feito aí o escoamento em 4 horas, tá? Então, aqui vai ser feito o quê? Vai ser feita aquela razão e proporção, tá? Vou utilizar aqui, então, a razão e proporção com três itens. Então, eu vou ter aqui a capacidade em metros cúbicos, tá? Vou ter aqui ralos, né? Os ralos. E vou ter aqui as horas, tá? Então, aqui, ó, para o primeiro, nós temos a quantidade de 900 metros cúbicos, 6 ralos para 6 horas. Para o segundo, nós temos aqui a capacidade de 500 metros cúbicos, x quantidade de ralos, né? Não sei, e as horas aqui, tá? Então aí eu tenho que pensar o seguinte, né? De 500 para 900, a setinha ele vai subir, né? Então aqui eu tenho a setinha para cima aqui, tá? Aí de ralos também, né? Como aqui eu tenho menor quantidade, né? Relativamente, né? Falando. Aqui eu tenho para o maior, então também a setinha sobe, tá? E aqui no caso aqui as horas, né? Aqui como eu tenho a maior hora e a menor hora, então a quantidade, a setinha então aqui é para baixo, tá bom? O negócio da setinha que é meio chatinho aí, né? De resolver, né? Mas é aqui a gente já conseguiu esquematizar. E aí, como é que vai ser feito aí a nossa conta? A nossa conta vai ser feita da seguinte maneira. Quando eu tenho a setinha voltada para cima, eu vou inverter. Então, o que está aqui embaixo, ele vai subir. Então, vai ficar x sobre 6. Vai ser igual a quem? Ó, setinha para cima, porque é uma coisa inversa, né? Então, aqui é uma razão inversa, então vamos ter 500 por 900
Aqui, como já é direto, então aqui eu mantenho. A setinha para baixo, eu vou manter. Então, aqui vai ser 6 por 4. Ok? E agora? Aí agora eu só simplifico. Aí eu vou simplificar aqui, ó. Corta aqui, corta aqui, tá? Onde eu posso mais cortar? Posso cortar aqui também, ó. Esse 9 aqui com esse 6, né? Dividido por 3. Aí aqui vai ficar 3. E aqui vai ficar 2. Bom? Aí agora vamos fazer aqui, ó. X sobre 6. Vamos fazer aqui a nossa multiplicação. Aqui então vai ficar 10 por 3 vezes 4, que vai dar 12. Tá? Aí eu passo esse 6 para cá, né? Multiplico em cruz agora, né? Eu vou fazer direto, tá bom? Aí aqui então vai ficar 60 sobre 12. Tá? 60 por 12 vai dar quanto? Dá 5. Então, a quantidade de ralos que eu vou precisar aqui para o um novo reservatório vai ser de 5 ralos. Então, gabarito aí e tem que ser aí da nossa primeira questão. Deixa eu ver se alguém chegou aí no chat. Oi, Namaki, amiga, tudo bem? Tô aqui na moita treinando. Obrigado, amiga. Seja bem-vinda aí. Tá? Tudo bem, Léo? Tudo bem, gente? Conseguiu? Tranquilo? Oi, aí? Então vamos para a segunda questão. Deixa eu só mudar aqui a nossa caneta aqui. E eu costumo fazer diferente, mas deu certo. Então, beleza. Quanto como é que você faz aí diferente? É pra nós. Como é que você faz? É, tem várias maneiras de resolver, né? Mas, assim, a maneira mais usual que a gente usa é fazer essas comparações de inversa e direta aí, né? 900 dividido por 6 e depois eu divido por 6 ralos. Cada ralo, né, 25 metros cúbicos por hora, cada em 4 tá, entendi. Ah, tá, entendi. Entendi. É uma boa sacada aí dele aí, né? Então ele fez o seguinte, ó. Ele pegou 900, né? Dividiu por 6, aí deu 6 ralos, né? Aí depois dessa quantidade, né? Ele pegou cada ralo cerca aí de 25 metros cúbicos, né, por hora. E aí ele pegou, então, multiplicou por 4, né? Horas, aí deu 100. Aí ele só pegou o 100 e dividiu por 5. Também dá para resolver assim também. Tá tranquilo aí para resolver aí dessa maneira. Né? Como ele fez. Tá bom? Né? Tem várias maneiras para resolver. Tá? Vamos então para a segunda questão. Segunda questão na tela aí para vocês. Aqui já é um pouco mais de geometria, né? Mas a gente está. Por que questão de geometria? Vamos lá, vamos entender. Vamos lá. Para o reflorestamento de uma área, deve-se cercar totalmente com a tela. Os lados de um terreno, exceto o lado margeado pelo rio, conforme na figura aqui. A figura está aqui. Cada rolo de tela que será comprado para a confecção da cerca contém 48 metros de comprimento. A quantidade mínima de rolos que deve ser comprada para cercar este terreno é. Então, ó, eles já não dá o terreno aqui, né? Então, já é uma questão envolvendo aí um pouco de geometria, né? Mas basicamente aqui envolvendo a questão do perímetro, né? Perímetro. Né? Envolvendo aí perímetro, né? Eles vão dar o rolo, né? Contém 48 metros, né, de comprimento. E ele quer saber a quantidade que deve ser comprada, né? A quantidade. Quantos rolos eu preciso comprar para cercar esse terreno? Aí o que eu vou ter que fazer? É bem simples, ó.
Ele já nos dá a medida aqui, ó. Cada lado aqui, ó. Então, ele é um retângulo, ó. Né? Eu tenho aqui. Vou pegar então o perímetro, né? A gente usa 2P, né? Que é o perímetro. E aí eu vou somar. Somar aqui 81 com mais 190 mais 81, tá? E esse perímetro aqui vai nos dar quanto? Qual o valor desse perímetro? Vai nos dar aí 352 metros. Esse é o valor do perímetro dessa área aqui, tá? Aí para eu saber a quantidade de rolo aí que eu tenho que comprar. Se 48 metros é um rolo, eu tenho 352, então eu vou pegar o total da área, do terreno que eu tenho e dividir pelo total que tem em um rolo, né? 48 metros. Tá? Então, fazendo essa divisão aí, eu vou ter aí mais ou aproximadamente aí 7,33 aí para o rolo, né? Então, de rolo. Só que como eu não posso ter número quebrado, então eu vou ter que arredondar isso para cima. Nesse caso aqui, eu vou arredondar para cima, porque é um valor mínimo, né? É um valor assim, mínimo de rolo que deve ser comprado. Se eu comprar 7, vai ficar faltando. Tá? Essa é a questão, porque não pode ser 7. Tá? Porque vamos lá, ó. Se eu pegar aqui, ó, 48 metros vezes 7, tá? Vai dar conta aí, ó. 7 vezes 8, 56, né? Então, 5. 7 vezes 4, 28, com mais 5, vai dar quanto aí? 326, né? Então, não vai dar. Então, não pode ser 7. Então, tem que ser 8 rolos, por conta disso aqui. Então, a resposta... 8 rolos, então eu deveria comprar aqui, ó. Serão comprados 8 rolos. É justamente por conta dessa prova aqui, tá? Então aí gabarito item C. Tá? 8 rolos aí. A gente deve comprar para poder cercar esse terreno aí. Tranquilo? Esse não errei nada aí, nenhuma conta. É, tá tudo certo aí. Como é que tá aí pra vocês aí? Tudo tranquilo aí? Tranquilo? Entendeu? Porque não pode ser 7. E justamente vai ficar faltando aí na quantidade de rolos aí, né? Pra poder fazer pra poder cercar esse terreno, né? Então. Aí a quantidade mínima de rolos que você comprado é 8. Tá bom? Então vamos seguir. Então vamos seguir para a próxima questão. Questão de número 3 aí na tela para vocês. Tá aí no quadro aí. As projeções para a produção de arroz no período de 2012 a 2021 em uma determinada região produtora apontam para uma perspectiva de crescimento constante da produção anual. O quadro apresenta a quantidade de arroz em toneladas que será produzida nos primeiros anos desse período, de acordo com essa projeção. A quantidade total de arroz em toneladas que deverá ser produzida no período de 2012 a 2021 será D. Então, aqui, ó, a gente pode resolver basicamente de duas maneiras. Quem chegou? Opa, seja bem-vindo, Vipsi. Seja bem-vindo aí à live aí. Já estamos aí na questão de número 3, hein? Né? Já resolvemos a questão de número 1, número 2. Agora a gente está na questão de número 3. Chegou bem a tempo, hein? Ah, obrigado, Namaki. Obrigado pela indicação aí do canal, tá? Obrigado, amiga. Tá, obrigado aí por indicar o canal. Então, não sei se você pegou aqui, então ele está fazendo aqui um quadro de projeção, né, de uma determinada produção de arroz, né, até no período de 2012 a 2021. Então, aqui ele já nos diz o seguinte, ó. Ele diz,
né? Que é um crescimento constante, ó. Como se vê, ó, constante, tá? Então, se ele é constante, então ele vai manter sempre aquele mesmo padrão de crescimento. Tudo bem? Aqui a gente pode resolver de duas maneiras. Eu vou mostrar essas duas maneiras para vocês, tá bom? A maneira, por exemplo, é que eu não sei nada, não sei resolver nada. Então, como é que eu vou fazer isso? Se é uma maneira constante, eu vou pegar a constante que ele está sendo acrescido aqui. Aí, para eu fazer isso, o que eu vou pegar aqui? Eu vou pegar a diferença, por exemplo, de 2013 e 2012 e vou subtrair. Aí vai ser o seguinte, ó. Vou pegar 1051,50 menos 50,25. Aí a produção constante aqui vai ter um crescimento de 1,25 tonelada, né, constante aí de produção, tá? E aí eu vou acrescer na tabela, como eu já tenho até o valor de 2015, aí a partir daí eu vou fazer o cálculo até 2021, tá? Aí vai ser o seguinte, ó, 2016, 2016. 2016 eu vou ter o quê, ó? 54 mais 125, mais 1,25. Vai ser 55,25. 2017. 2017, acrescendo aí mais 1,25. Deixa eu ver aqui minhas anotações. Vai ser então 56,50. 2018. 2018 vai ter um crescimento de mais 1,25, 59. 59. 2020. 2020 vai ter então 60,25. 2021, fechando aí, vai ter então 61,50, tá? Aí, o que que eu vou fazer? Já tenho todos esses dados aqui. E aí, eu vou fazer o seguinte. Pulei 2008. Deixa eu ver aqui. Ah, pulei 2019, é. Desculpa, gente. Pulei 2019 aqui. Deixa eu apagar aqui, então. Obrigado, obrigado aí, cara. Tá vendo? Acontece, viu? Obrigado aí. Então, pulei aqui 2019. Então, 2000, aqui. Então, não é 59, aqui é 57,75. Aqui sim é 59. 2020, 60,25. E 2021, aqui então vai ser 61,50. Ok? Aí, o que que eu vou fazer? Eu vou somar tudo, só isso, né? Somando aqui essa parte, né? Somando todos esses valores, dá um pouquinho de trabalho, tá? Então, eu já tenho aqui anotado, então aqui vai dar 350 e 25. E somando aqui esses valores aqui, eu vou ter, então, total de 208 e 50, tá? Aí, eu pegando a soma desses dois, né? 208 e 50, 208,50, ou mais 350 e 25, então eu vou ter o valor de 558,75, tá? Essa é a maneira simples aí de resolver, tá? Uma maneira para a gente resolver. Então, gabarito aqui e entender. Aí agora o que eu vou fazer? Eu vou ensinar uma outra maneira, usando uma coisa muito mais rápida aqui, né? Que o pessoal conhece aqui, né? Como PA, né? Quem conhece aí como PA, que é a progressão aritmética. Agora eu vou utilizar aqui a nossa conhecida progressão aritmética, né? Tá? E como é que eu vou fazer isso, né? Nós já sabemos que, né, nós temos aí o período de 2012,
2012 a 2021. E isso aqui nos dá o quê? A quantidade de termos, tá? Isso aqui, então, equivale o termo, né? Os termos, né? Então, aqui, essa quantidade, então, de termos, eu tenho, então, total de 10 termos, né? Entre 2012 a 2021, incluindo 2021, então, eu tenho total aí de 10 termos nessa PA, tá? Por que uma PA? Porque eu estou somando, acrescendo o mesmo valor fixo lá na tabela, né? Como a gente já viu, tá? E aí, o nosso primeiro termo, né? O nosso A1, então vai ser igual a quanto? Vai ser igual a 50,25, né? Aqui, ó. Então, nosso primeiro termo vai ser esse aqui, ó, 50,25, tá? Igual o nosso dado aqui na tabela. A nossa razão vai ser o quê? Vai ser aquele valor ali de 1. Opa, foi mal. Vai ser nosso valor aqui. Foi demais. Vai ser então esse nosso valor aqui de 1,25 aqui. O valor da nossa razão, né? Ele sempre vai crescendo 1,25. Então, a nossa razão vai ser então 1,25. Tudo bem? E aí eu tenho que crescer. Aí eu tenho que fazer então o quê? Tenho que achar o nosso décimo termo, né? Que é o valor do A10, né? Que é o último termo aí, né? Então, para fazer isso, eu tenho que fazer, então, achar através do termo geral da PA, né? Termo geral, né? Termo geral da PA, e vai ser dado da seguinte maneira, né? O A10, que é o nosso o termo que a gente quer descobrir, vezes o A1, né, igual a 1, mais, né, o 10 menos 1, vezes a razão. Por que esse 10? Porque esse 10 é o valor do n, né? Porque seria aqui, ó, n menos 1, é, né, na forma do termo geral. Então, por isso que o 10 entra aqui, tá? E aí, substituindo aqui os valores, vamos ter a 10 igual A1, que é 50,25, né? Já fazendo essa conta aqui, ó, 10 menos 1 vai dar 9, vezes a razão, que vai ser 1,25, tá? Aí, fazendo aqui a conta do A10, vai ser o quê? Vai dar o valor de 61,50. Ok? Então, bate direitinho com o valor lá do A10, do valor de 2021, né, que a gente tinha feito aqui, né? A gente tinha feito aqui, ó, calculado aqui, né? E aí, a gente quer fazer o quê? A gente quer fazer, caso saber o valor total da produção. E aí, para saber esse valor total da produção, a gente vai usar então uma fórmula da PA, que se chama então a soma dos termos, né? No caso, finita, né, da PA. E aí, a nossa soma finita vai ser a soma 10, né? Vai ser 10. E vai ser quem? Vai ser o A1 mais A10 vezes, aí no caso aqui, a quantidade de termos, né? Vezes N sobre 2. Então, essa fórmula aqui da soma dos termos finita de uma PA, tá? Aí, substituindo os valores, vamos ter então que o nosso S10 vai ser igual ao A1. Quem é o valor do A1? A1, então, vai ser 50,25 mais A10, né, que é 61,50, vezes 10, né, que é o total de termos que nós temos, sobre 2. Então, fazendo essas contas, vamos ter que o S10 vai ser igual, então, a 558,75. Ok? Tranquilo? Deixa eu ver se alguém comentou no chat. Coisa. E aí, amigo, seja bem-vindo. Que bom que tu chegou bem, Belém. Feliz aí, amigo. Você chegou aí tranquilo aí. Tá? Seja bem-vindo aí. Entendeu como é que faz das duas maneiras? Se eu não souber nada, deu um branco. Não sei PA. O que eu vou fazer? É só pegar que eu tenho informação aqui, ó. Eu tenho informação que ele é constante, né?
Problema nos dados, né? Ah, desculpa. Problema é que nos dados, a informação precisa aqui, ó. Produção constante, pronto. Só para me dar um pouquinho de trabalho, né? Porque como se não lembrasse de nada aqui de PA, nem de PG, por exemplo, né? Aí, por exemplo, se fosse PG, se fosse PG, eu pegava esse valor, né, de 1,25, e aí eu ia multiplicando, né? Mas como no caso aqui é o valor somado, né? Como já me dá a tabela, então aí é mais fácil, né? Somado que ficar multiplicando, certo? Então, aí, né, tendo aí a parte de PA na tela aí, né? Sendo mais tranquilo aí na hora da gente resolver esse tipo de questão, né? De uma produção constante, né? Eu sempre falar assim, ah, tem uma produção constante, não sei o que, coisa e tal. Daí tem que pensar, ver se vai encaixar ou em uma PA ou em uma PG. Aí você vai ter que analisar a tabela ali para a gente saber, né? Ele sempre vai te dar uma tabelinha de base ali para a gente saber, né? Se é o PA ou PG, tá? Vai ter que utilizar. Tudo bem? Ok, vamos seguir então para a próxima questão de hoje. Questão aí de número 4, a última questão aí do nosso programa de hoje. Então vamos na tela aí, questão número 4. Questão número 4 na tela para vocês aí diz o seguinte, né? Uma torneira não foi fechada corretamente e ficou pingando da meia-noite às 6 da manhã, com uma frequência de uma gota a cada 3 segundos. Sabe-se que cada gota de água tem um volume de 0,2 milímetros, né, mililitros, né, de volume. Aí ele quer saber qual foi o valor aproximado do total de água desperdiçada nesse período em litros. Então aqui é muito importante aqui, ó. Então vamos separar então nossos dados. Então a torneira então ficou pingando aqui, ó, da meia-noite às 6 da manhã, tá? Nós temos aqui a frequência de uma gota a cada 3 segundos e ele nos dá aqui o volume de cada gota, né? Que é de 0,2 mililitros e ele quer saber o total desperdiçado em litros. Bom, aí como é que nós vamos fazer isso, ó? Vamos pegar aqui o período, né? Então vamos fazer o seguinte: a gente sabe que no caso está em segundos, né? Então a gente sabe que vamos converter primeiro o total de horas em segundo, tá? A gente sabe que de 0 hora, eu vou botar 0 hora até 6 horas, né? 6 horas 6 da manhã. Então aqui eu tenho um período aqui total de 6 horas aqui, certo? A gente sabe ainda que um minuto, né? E um minuto equivale a 60 segundos. E também a gente sabe que o quê? Que uma hora equivale aí a 60 minutos, tá? Porém, eu quero saber quanto equivale uma hora em segundo. Então, uma hora em segundo é só multiplicar aqui, ó, 60 por 60. Então, uma hora em segundo vai ser então 3.600 segundos, tá? A gente já sabe que uma hora equivale a 3.600 segundos. Para saber 6 horas, quanto vale 6 horas? Para quanto vale 6 horas, aí eu vou pegar 6 horas e multiplicar por 3.600 segundos. Então, 6 vezes 3.600 vai ser igual a quanto aí? Vai ser igual a 21.600 segundos. Ok? A gente sabe que uma gota cai a cada 3 segundos. Então, para saber quantas gotas caiu nesse período todo, a gente vai voltar lá naquela questão lá do perímetro, né? Na questão do rolo, né?
para saber quantos rolos foram comprados, né? Precisam ser comprados. Então a gente vai pegar o quê? A gente vai pegar o total que a gente tem e dividir pela frequência que nós temos, que é ocorrido, né? A gente vai pegar 21.600 segundos e vamos dividir por 3 segundos, que a gente vai achar, então, o total de gotas que caiu nesse período. Então, a gente vai fazer isso aqui, ó. Simplesmente dividir 2.600 segundos divididos por 3. A gente vai achar, então, o total de gotas que caiu nesse período. Então, o total de gotas que caiu nesse período foi de 7.200 gotas. Então, aqui eu vou trabalhar com as gotas já. Tá? Aí ele já nos dá então o volume em mililitros, né? Que é o volume de 0,2. Aí eu posso já, se vocês quiserem, transformar em litros, tá? Ou deixar assim mesmo e no final converter em litros, né? Eu prefiro deixar, multiplicar dessa maneira, né? Vou deixar em 0,2 mesmo, tá? E aí eu multiplico por 7.200. E depois aí eu faço a conversão para litros, tá bom? Então multiplicando aí, ó, 7.200, 7.200 vezes 0,2. Então eu vou ter aí 1.440 mililitros. Tá? Então esse é o total de volume que, né, que caiu aí entre meia-noite e 6 da manhã. Aí, como é que eu faço para converter em litros? Né? É a mesma coisa quando a gente trabalha lá com um minuto, segundo, né? No caso aqui, eu vou ter que dividir por quanto aqui, ó. Né? Aqui, então, de litro para mililitro. Né? Então, aqui eu vou ter que nesse litro, centilitro, né? Então, aqui eu vou ter, ó. Né, fazendo aquela tabelinha, né? Litro, centilitro, tá? Então, ó, eu vou ter que vou botar cada um na sua casinha. 1440, tá? Para quem se esqueceu aí, ó. A vírgula tá aqui, ó. Então, tem que andar para litro. Para andar para litro, o que eu vou ter que fazer? Vou ter que dividir, certo? Então, vou dividir por 1.000. Então, dividido por 1.000, a vírgula vai andar para a esquerda. Tá? Então, a vírgula vai andar para cá. Então, ó, centilitro, decilitro e litro. Então, vai ficar, então, aproximadamente aqui 1,4 litros, que é o valor aproximado. Então, aproximadamente aí 1,4 litro, né? Que foi aí desperdiçado nesse período aí que caiu as gotas, né? Então, gabarito aí que tem C de casa. Tudo bem? Tranquilo aí para vocês? Podem tirar print, né? Aí depois vai estar salvo lá no nosso canal no YouTube, tá? Daqui a pouquinho, depois vai estar lá mais tarde à noite. Ok? Então, essas foram as questões aí de hoje, né? Espero que tenham gostado. Lembrando que segunda-feira vai ter mais, né? Só deixa eu. Então é isso. Deixa eu terminar. Então é isso.